Aí, galera, tá chegando o dia 11 de outubro. A partir das 2 horas da tarde vai ter Palhaço Tutu aí com vocês, hein? Já tá tudo certo, vai ter brincadeira, vai ter diversão. Olha, não esqueça, dia 11 de outubro, Palhaço Tutu a partir das 14 horas aí brincando com vocês, criançada. Dodó, eu tô chegando aí, hein? Um beijo, tchau.